gente tá pedalando já tem um tempo. Já tem um tempinho que a gente tá pedalando e até agora não passou nenhum carro. Nenhum carro pra jogar uma fumaça ruim no ar. Então aqui realmente é ar puro, natureza. Tem coisa melhor não, gente. E eu tava acostumado com aquele oxigênio pesado, né? Aquele... Não olha, assim, não pesado. E quando eu chegava aqui, todo final de semana, sagradamente, eu tava aqui. Não pode olhar, não. Eu corria, fazia curva, né? Então, chegava aqui e vinha pra rural. Uhum. O ar, o oxigênio daqui era tão puro, que me chegava a queimar o pulmão. Eu chegava a passar mal. De tão puro que era esse ar, né? Chegamos aqui no Bar do Gonzaga. Aqui foi gravado parte do filme Gonzaga, de pai para filho. Foi gravado aqui. Essa pintura aqui, ó, foi feita pro filme, tá? Esse bar aqui no filme tem um nome. Vou ver se tá escrito aqui ainda. Vou mostrar pra vocês. Tá escrito aí, Felipe? Aqui, ó, tinha um nome. Se eu não me engano, é Bar do Sanfoneiro ou Bar da Sanfona. Que eu acho que era o nome que tinha escrito aqui na época do filme. Alô galera, pra quem não me conhece, meu nome é Gilberto Ferreira. E se você, assim como nós, é apaixonado pela bike ou está chegando agora, seja muito bem-vindo em nosso canal. Então pessoal, fala hoje aí dessa trilha aqui até no Bar do Gonzaga. Vamos falar do oxigênio, do ar puro, tá, que o mountain bike traz pra nós. Bom, iniciando aqui essa trilha, trilha que vai sair no Bar do Gonzaga. A gente já fez um pedal até aqui, mas hoje eu vou gravar esse pedaço aqui, pedaço de trilha, até o Bar do Gonzaga. Vamos com a gente, vamos ver o que vai acontecer aí nesse pedal, acontecer nesse trajeto até lá. Teu pai ficou pra trás, cara? Hã? Ficou? Ué, ficou. A marcha tá ruim dele? A marcha dele tá ruim? Não, ele tá furado. Ué, mas não falou nada. Galera, teu pneu furado! Pneu furado! É na bike de quem que tá? É do teu pai? É do teu pai ou do Kaique? É. Tá, o teu pneu furado lá, mas tá enchendo. Onde? É Kaique que tá com o pneu furado? É de Kaique ou é do Ron? Tá com o pneu furado? É careca de trás. É, o de Kaique acho que furou. É. Então é o de Kaique que furou. Tá em... ele vai encher um pouquinho e vai vir. Aí galera, a gente continua aqui na zona rural de Boa Vista. Seu Paulo tá contando aqui pra mim que ele morava em Botafogo, né, seu Paulo? Botafogo, voluntário da parte. E aí, tem uma ideia. O que que o senhor fez pra vir pra cá? O que que deu? Comprou uma casa aqui? É, nós tínhamos sempre casa de praia, né? E então nós queríamos uma casa de campo. Aí resolvemos comprar onde eu tenho a casa hoje em dia, Itachiquara. E todo final de semana eu vinha pra cá. Uhum. E eu tava acostumado com aquele oxigênio pesado, né? Aquele não, olha, assim, não pesado. Pode olhar, não. E quando eu chegava aqui, todo final de semana, sagradamente, eu tava aqui. Não pode olhar, não. Eu corria, fazia curva, né? Então, chegava aqui e vinha pra rural. Uhum. O ar, o oxigênio daqui era tão puro, que me chegava a queimar o pulmão. Eu chegava a passar mal.
de tão puro que era esse ar, né? E tanto que quando eu voltava para o Rio, eu sentia aquele ar pesado, minha respiração ficava muito pesada. Para tu ver como é que o estilo de vida, né, faz efeito no corpo do ser humano. É, aqui você não vê carro passando, caminhão, não tem indústria. É só mesmo, tu vê aqui é boi, boiada e terra. Árvore. Goiaba, né? É, isso aqui realmente é uma maravilha. É outro estilo de vida. O oxigênio da zona rural é uma coisa assim impressionante. É ar puro mesmo. É puro mesmo. O pedal em grupo é isso aí, ó. É. Para, conversa. Tem a resenha, come a goiabinha, troca uma ideia. Né? Fica sorrindo. Tem um dia pra isso, pô, pra gente curtir isso. Não é só pedalar. E o único fedor que tem aqui é aquele fedor gostoso de bosta. De bosta. De vaca, de cavalo que você tem. É isso aí. Que é o quê? Capim. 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 É. Gostoso. É. Eucalipto. A não ser quando... Um veneno. Um veneno. Vambora, galera. Partiu. Aqui geral tá com o pulmão 100% limpo. Graças a Deus. Pedal aqui não tem ninguém que fuma, todo mundo. Só tem pinguço. Natureba. A gente tá pedalando já tem um tempo, já tem um tempinho que a gente tá pedalando e até agora não passou nenhum carro para jogar uma fumaça ruim no ar. Então aqui realmente é ar puro, natureza, tem coisa melhor não, gente, coisa melhor não. Aqui o pulmão só agradece. Aqui o pulmão só fica feliz. Quero ver ter um pulmão triste aqui. Num lugar desse. Duvido. Olha os boizinhos aí, galera. Bom dia. Tudo bom, amigo? O chefe ali falou que o boi berrando está cumprimentando a gente. Não acho difícil não. Na linguagem deles, né? Pode ser mesmo. A galera já está ali em cima. Aqui a gente já está próximo ao Bar do Gonzaga. Aí galera, última parte aqui. Essa descidinha. Pra chegar ali no Bar do Gonzaga. Vambora! E aí, pessoal? Show! Então pessoal, chegamos aqui no Bar do Gonzaga. Aqui foi gravado parte do filme Gonzaga de pai para filho. Foi gravado aqui. Essa pintura aqui, ó, foi feita pro filme, tá? Esse bar aqui no filme tem um nome. Vou ver se tá escrito aqui ainda. Vou mostrar para vocês. Tá escrito aí, Felipe?
aqui, ó, tinha um nome, se eu não me engano, Bar do Sanfoneiro ou Bar da Sanfona, que eu acho que era o nome que tinha escrito aqui na época do filme. Vou procurar na internet aqui algumas imagens aí daqui, vou mostrar pra vocês da época. Show! Eu lembro que na época a galera aqui de Morro Grande alugou carro antigo aí pra fazer parte do filme, tá? Variante, Brasília. É, isso aí, pô. Se vocês procurarem o filme, tem uma parte do filme que aparece aqui. A galera gravando, o pessoal sentado aqui. Bem interessante, né? Isso aí. Eu tenho vontade de seguir naquela rua ali, ó. Tem aquela porteira ali, ó. Mas eu acho que não tem saída lá pra frente, não. Vamos lá, vamos lá. Eu tenho vontade. Ah, tá. Ali é propriedade particular, pô. Paulinho, não sabia dessa história, não, Paulinho? Não sabia. Pô, interessante. E é privado, pô. Tá rua aí. Então, pessoal, saindo aqui do Bar do Gonzaga. Vou encerrar nosso vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí do conteúdo de hoje, tá? Falando sobre esse ar puro aí que o mountain bike, a natureza, proporciona para nós. Para nós ciclistas, para você também quiser curtir a natureza aí, uma caminhada, com uma corrida. Isso aí, só praticar. Valeu, valeu!